pompous firefighters. You got me dancing in your store. Bom dia, amores! Iniciando mais o vlog aqui no canal. Dessa vez não é um mad vlog, nem nada do tipo. Nós estamos aqui em São Paulo, eu e o Gabriel viemos passar o feriado do Círio. Aproveitar que o feriado é prolongado. E vim mostrar hoje um pouquinho do meu dia pra vocês, já que vocês estavam pedindo, eu tava mostrando só lá nos stories. Então eu vim gravar um pouquinho o vlog do meu dia. Agora são... Que horas são, Gabriel? 8h26. 8h26, já acordamos, tomamos banho. A gente vai subir pra tomar o café da manhã aqui no hotel. E aí, depois eu volto e me arrumo pra gente poder sair. Feriado do Círio? É feriado do Círio, você não sabia? Achei que fosse feriado dos dias das crianças. Ué, Círio, Gabriel, dia 12 é Nossa Senhora de Nazaré. Por isso que é feriado, não é por causa do dia das crianças. E aí, eu quero ir lá no Ibirapuera agora de manhã, depois eu vou encontrar um amigo meu. Enfim, se eu acompanhar tudo comigo. Eu acabei de tirar foto nessa janela. Vocês reconhecem essa janela? Todas as blogueiras tiram foto nessa janela, gente, de roupão. Eu tirei uma maravilhosa. Depois eu vou fazer tour por esse quarto de hotel, porque esse quarto é maravilhoso. Só vou esperar que quando a gente voltar mais tarde, vai estar todo arrumado. E aí eu mostro pra vocês. Então fiquem até o final do vídeo pra vocês assistirem o tour desse quarto. Bora ver como é que é o café da manhã daqui. Você tá preparado pra comer muito, Gabriel? Não, um pouquinho, porque já... Gabriel, tem que aproveitar esse hotel, tipo, muito caro, o café da manhã deve ser um absurdo. Meio pouco, meu tanto de alface. Olha só essa vista de café da manhã. Olha só o tamanho desse cappuccino, gente, é gigante. Mas enfim, cappuccino, suco de melancia. Eles trouxeram um shot de açaí. Não entendi qual é a relação do shot de açaí com o cappuccino. E aí aqui eu peguei cuscuz de milho, salsicha, bacon e pão de queijo. Depois eu vou buscar mais coisas. Peguei saladinha de frutas e aqui outras frutas. Nunca vi essa fruta, gente. Não sei nem que nome é, mas peguei pra provar. Já tomamos café da manhã, tentei filmar um pouquinho pra vocês, mas... Enfim, né, eu não queria passar vergonha lá. Então filmei só algumas coisas. Gente, esse hotel é impressionante. A gente pisa fora do quarto, tipo, 5 minutos, quando a gente volta eles arrumaram o quarto. Tipo assim, a maioria dos hotéis tem um horário específico do dia que eles arrumam. Se tu bagunçar depois, tipo, só no outro dia. Ontem a gente saiu à noite, daí quando eu voltei pro hotel, tipo, 2 horas da manhã a gente voltou, o hotel tava, tipo, o quarto tava todo arrumado. A gente, tipo, não esperava que eles iam vir arrumar, tipo, à noite. Tava todo arrumado, eles tinham colocado água de coco pra gente. Tinham colocado sobremesa do lado da cama, tipo... Aí agora a gente ia pro café da manhã, quando eu voltei, o quarto tá de novo arrumado. Tipo, meu Deus, que isso? Aí, tipo, se a gente bagunçar, provável que quando a gente voltar mais tarde vai estar arrumado de novo. Tipo, a gente pisa fora do quarto e eles vêm arrumar. Tipo, cai um cisco e eles vêm arrumar. Tipo, muito, tipo, estranho. Mas deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês o quarto. Aproveitar que ele tá arrumadinho, né? Mais ou menos, né? Porque tem essas coisas aqui espalhadas. Então, a gente entra aqui no quarto, tem essa visão. Vou começar por aqui, pra primeira porta, que é o banheiro. Aí aqui tem a hidromassagem. Aqui, ó, tem um vidro que a gente pode deixar fechado ou deixar aberto. Eu deixo aberto, porque daí, ontem eu tomei banho na banheira, olhando ali a vista maravilhosa daquela janela. Então tem aqui, tem esse espelho grande e tal, shampoo, condicionador, um monte de coisa. E aqui tem banheiro, tipo, enfim, né, com chuveiro, um chuveiro enorme. Então é basicamente isso, e aí que a gente vai pro quarto. Aqui tem, tipo um guarda-roupa, enfim. Aí aqui nós temos uma mesa que já tá totalmente bagunçada. Hã? Nós temos o Gabriel. É, totalmente bagunçada, aqui nós temos o Gabriel. Essa cama é maravilhosa. Gente, tudo bagunçado, a gente já espalhou nessas coisas todas aqui. E é isso, o quarto com essa vista, tipo, maravilhosa. Olha que coisa linda. Gente, pra deixar claro,
A gente não pagou esse hotel, né, Yuri e o Gabriel? Não, para. O Gabriel, ganhou essa viagem, por isso que a gente tá aqui, porque, mano, nunca... Tá aqui o quarto, tipo, o hotel é maravilhoso e tal, mas eu não pagaria, tipo... Quando que é a diária desse hotel, Gabriel? Gabriel? Nessa época aqui, quase R$2.000. Tipo, quase R$2.000 a diária, gente. Nunca. Eu preferia mil vezes pegar um hotel de, sei lá, de R$300 e gastar esse dinheiro. Mas, enfim, é porque a gente ganhou mesmo... Que eu não ficaria, apesar de ser lindo. Meu sonho era sempre tirar a foto nessa janela. Mas eu acho muito perdido dinheiro gastar com hotel. Que tipo assim, hotel você só dorme, tipo. Mas a gente tá aproveitando, né? Comendo, aproveitando o hotel, já que foi ganhado. Já estou pronta, a gente vai sair agora do hotel pra ir lá pro Ibirapuera. E aí lá eu filmo um pouquinho pra vocês. Tô muito chateada porque eu ia filmar meu look aqui no espelho e não tem espelho no elevador. Esse elevador é tipo muito, muito escuro. Eu ia filmar meu look pra vocês lá no elevador, pensei que tinha espelho, mas não tinha espelho. A gente tem lá no Ibirapuera, a gente tem na pé, a gente já pediu Uber. Aí o cara do hotel falou que é tipo muito próximo daqui, é tipo 3, 4 quadras, então a gente tá indo... É, a pé mesmo. Gente, esse meu óculos aqui, ele é lá da LBA. Inclusive eu tenho um cupom de desconto pra vocês, que é Harumi, tudo maiúsculo. E os óculos lá são muito baratos. Já mostro. Os óculos lá são muito baratos. É tipo, que é cerca de tipo, R$99. Às vezes tá em promoção, tipo, um dia desse tava R$75. E são muito bonitos. Depois eu mostro outros modelos, que o Gabriel tá usando um meu também aqui. A gente tem vários modelos aqui. Olha, ali fica muita gente caminhando, andando de bicicleta. Aí tem essa parte que tem, tipo, umas academias ao ar livre. E muita gente fica sentada também na beira do lago. É bem bonito aqui. Voltamos aqui rapidinho pro hotel. Tava muito quente lá fora, então a gente voltou pra pegar um vento antes de sair pra almoçar. Deixa eu mostrar os meus modelos de óculos da LBA. Esse daqui é o Classic Jardins. É o Jardins Classic Azul. Gosto bastante, acho que combinou super com a minha roupa. Aí tenho este daqui, que acho que é o meu preferido, porque eu emprestei pro Gabriel hoje, que ele é o Roma Flat preto. Olha que lindo, gente. Eu amo isso, acho muito cara de rica, sabe? Ele é um preto, mas ele tem um espelhado, sei lá. Lindo, lindo. E este daqui é um outro. Eu tenho mais que eu trouxe pro viagem, mas são os que eu tô aqui próximo. Esse daqui é o Madureira Prata, também muito, muito bonito. Maravilhoso, né? E os óculos da LBA, eu gosto que eles são muito bonitos. Tipo assim, os modelos são lindos. São óculos que tem a proteção solar adequada. E são óculos baratos. Tipo assim, R$99. E quase sempre tem promoção. Essa semana tava por R$75. Então, tipo, muito barato. E vocês ainda tem meu cupom de desconto, que é Harumi, que tem 10%. Então, vou deixar o link aqui da LBA aqui embaixo pra vocês. E tô esperando aqui o meu amigo. A gente vai dividir Uber pra ir pra lá. Pra almoçar, gente, esse meu amigo, a gente se conhece desde muito criancinha. Tipo, a gente era amigo com uns 4, 5 anos de idade. Só que acabou que a gente perdeu o contato pelo motivo que eu me mudei de cidade, ele se mudou. E coincidentemente, tipo, deu certo dele estar aqui em São Paulo. Tipo, quando eu vi que ele tava, eu falei, nossa, vamos se encontrar. E a gente vai sair pra almoçar. Ele tá se formando agora em medicina, agora no final do ano. Ele mora no Espírito Santo. E é isso. Lembra que eu falei que Ibirapuera é, tipo, muito próximo do meu hotel? Tá vendo? Aquilo ali tudo é Ibirapuera, gente. E eu não sabia. A doida não sabia aqui. Almoçamos.
conversamos com meu amigo. Só que eu preferi não mostrar, a gente ficou super conversando de coisas da infância. Enfim, coisas da cidade que a gente morava. Agora eu tô aqui no shopping JK Iguatemi. A gente veio dar uma voltinha mesmo. Queria comprar? Queria. Mas não temos money pra isso. Nossa, passei na Gucci, fiquei vendo as bolsas. Maravilhosas. Um dia terei dinheiro pra comprar a bolsa que eu quero da Gucci ou da Chanel. Um dia. Né, Gabriel? Um dia a gente vai ser muito rico. Não. Não? Você não quer ser... Você não quer ser uma pessoa rica, Gabriel? Nossa. Depende, faz questão de ser muito rico. Não, tipo, não dá, tipo, ai, bilionário, mas... Não comprar dá. As bolsas da Gucci, queria. Olha que fofinho, o Gabriel me dando o coração dele. Gabriel veio tomar cafezinho. Olha o que você faz com o meu coração. Vou. E eu fui na Sephora, não resisti. Peraí, deixa eu te mostrar o que eu comprei. Ai, meu Deus. Amor, segura essa cola pra mim, pra eu tirar a mão. Comprei o Benetint, já comprei o tamanho menor. É, quem me acompanha mais tempo sabe que era meu lip tint preferido da vida. Só que eu quebrei o meu esse ano, tentei encontrar vários, não encontrei nenhum que eu gostasse tanto igual ele. E aí eu não resisti, comprei o tamanho menor. E sou muito feliz com minha comprinha. Olha, já passei ele, eu amo essa cor. Eu nunca encontrei um lip tint que tivesse essa cor igual a dele, sabe? E tudo dele eu gosto, tipo. Então eu estou muito feliz com a minha comprinha. Eu comprei milhões, tipo assim, era muito melhor se tivesse logo de cara comprado ele quando o meu quebrou, porque eu comprei vários que tipo deu o valor dele, só de eu comprar vários dá valor dele. E nenhum eu me adaptei 100% igual eu tinha me adaptado com o Benetint. Acabou que a gente nem ficou muito tempo lá no shopping, meu olho tava muito seco e tipo tava incomodando, então a gente veio pro hotel pra eu tirar a lente, deixar descansar. Inclusive agora eu não vou colocar lente, eu vou de óculos mesmo. E a gente tá pronto, nós vamos lá no chalezinho, que é um lugar de rodízio de fondue. E eu amo fondue, então eu tô bem ansiosa para comer muito. Brincadeira, nem com muito, gente. Queria eu comer muito, assim, tipo, dia de rodízio, sabe? Comer super. Depois eu bato um arrependimento de não ter comido mais. Mas vamos lá comer um pouquinho de fondue. Ignorem a bagunça ali. Mas enfim, é meio escuro essa parte aqui do quarto, mas deixa eu mostrar meu look pra vocês. Botei esse body aqui, ele é as costas meio baixas, sabe? Com uma calça cintura alta, toda, tipo, meio destroyed. Azul escura e bota. Tô amando usar calça assim com bota. Essa minha é uma simples preta. E eu tô adorando usar esse tipo de look. Gente, olha que lugar lindo! Todo decoradinho. Chegar aqui no hotel, nossa, eu tô muito, muito, muito cheia, certo? Tipo, sem conseguir respirar, de tão cheia. E também, meu nariz ficou entupido do nada, eu não sei porquê, por isso que eu tô falando fanho assim. E lá no chalezinho é rodízio de fundi, tem a opção rodízio, foi o que a gente escolheu, por isso que eu comi demais. E aí, dia de sábado o rodízio é 159 por pessoa, os outros dias 149, aí inclui rodízio de fundi de queijo, que tem várias opções de fundi de queijo. Tem fundi de carne, que aí pode ser ao vinho, que é cozido, ou ao óleo, e aí vem tipo a carne, vários molhos, pão, essas coisas. E de doce, que tipo, tinha vários. Eu escolhi amêndoa e escolhi doce de leite. Tava sensacional. Gente, olha que legal, esse aqui é o controle da cortina. Aí, ó, a cortina tá agora aberta. Daí eu vou fazer o quê? Vou apertar aqui, ó. E ela vai fechar. Muito maravilhoso, gente. Quero um desse lá em casa. Como é que faz pra ter uma cortina dessa lá em casa? Gente, vou dormir agora já. Não, nem tá tão tarde. Tipo, 10 horas da noite. Mas tô caindo de sono. Que essa noite ontem a gente foi dormir bem tarde. A gente foi lá no... Onde a gente foi? No Santo Cupido Bar. E aí a gente ficou até tarde lá. Chegamos. E hoje o Gabriel quis acordar, tipo, muito cedo. Muito cedo. Então eu tô... morrendo de sono. Hã? Não tem que trabalhar de acordar. Não, você vai acordar cedo, eu não. E é isso. Vou dormir, encerrar esse vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Se gostaram, não esqueça de clicar no gostei. Isso ajuda muito na divulgação.
é novo pro canal, de escrever aqui embaixo. Se você assistiu o vídeo inteiro, comente a palavra banheira para eu saber. Beijo, tchau, tchau.